É lindo ver quando uma pessoa que tanto precisou de ajuda de outras reconhece a necessidade de transbordar essa solidariedade e quer fazer mais por alguém. E é mais bonito ainda ver essas atitudes quando vindas de crianças, que mesmo tão pequenas já possuem uma noção de um mundo incrível. Meu nome é Ramon Costa e é uma grande satisfação ter você aqui comigo. Antes de continuar, por favor, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Você estará ajudando o canal a crescer e nos incentivando a continuar produzindo conteúdo cada vez melhor para você. Ed Bryan nasceu com uma condição rara, a Síndrome de Larsen, que é uma malformação congênita que afeta as articulações, mãos, pés e rosto. Além disso, a doença afeta um em cada 100 mil indivíduos nascidos vivos. Quando ela nasceu, seus joelhos estavam para trás, suas pernas giravam praticamente até sua cabeça, e ela também tinha displasia nos quadris, ou seja, um desenvolvimento anormal dos tecidos do quadril, e um pé para dentro. Mas graças aos esforços dos médicos, ela conseguiu aos poucos se recuperar dos sintomas mais graves da síndrome. Com apenas uma semana de idade, já usava moldes para que suas pernas voltassem ao normal. Ao longo de 8 anos, foram 70 moldes. Com o tempo, além de andar, Ed já conseguia correr e brincar, algo inesperado quando nasceu. Por isso, ao fazer 8 anos, seu desejo era devolver ao hospital tudo o que lhe fizeram e ajudar outras pessoas passando pelo mesmo que ela. Dessa forma, ela resolveu que arrecadaria dinheiro para doar ao Texas Scottish Rite, hospital em que ficou. Então, ela foi até uma rua movimentada no Texas, segurando uma placa. Ela queria arrecadar $8,000. À medida em que as pessoas ficaram sabendo da intenção da menina, começaram a ajudar. Aos poucos, ela foi conseguindo uma soma considerável, mas as doações só aumentaram e começaram a vir de todo o país, até mesmo um cheque de $50,000, que foi direcionado ao hospital. Stephanie Breiger, vice-presidente de desenvolvimento do hospital, disse que ficou sem palavras quando viu o cheque. Ela contou que o dinheiro que Ed doou proporcionará moldes e próteses para crianças no hospital por muitos anos. A pequena apenas espera que mais crianças possam se recuperar como ela e de forma rápida, assim como nós também esperamos isso, pois afinal, ela fez um lindo gesto. Gostou do vídeo de hoje? Deixe sua opinião ou mensagem nos comentários. Obrigado por estar conosco. Até logo.